Nossa, eu fiquei tão parado que me apanhei. Agora sai da rua, sai aqui do meio do passeio. O capacidade é muito complicado. Hum? O capacidade é muito complicado.
por eles. Eu tenho uma atração atrás de mim. Pois. Está mesmo atrás de você. Eu falei, eu toco na porta da senhora. Ela é a primeira amendoeira que eu acho da chimenta. Se não,
fazer. Os bonecos. Sim. É o pé da escola. Aqui? Hã?
Eu um bocado estava suando. Trouxe o casaco só por causa da bateria. E a bateria está mesmo quase no fim. Só passar as chaves. Agora olha para o centro. Entendi. Sim, experimento. Não, mas eu sim, senão eu acabo com as baterias. Sim. Aí é a casa deles, ó. Lá em cima o gato? Hã? O gato lá em cima? Cuidado com o chão. Thank you.
Fernando. Olha ele. Olha a transferência de Bitcoin.
Olha, é super. Essa é a travessa do Sidônio Paz. É aqui? A pessoa que fez Sidônio Paz. E tem um traço nele. Sim. Então, só para te ter aqui a autoestrada, aqui tem um arcozinho também. Olha agora. Que bonito.